gente, aqui é a Melanie Moraes, que mais um vídeo pra vocês. Esse vídeo eu não sabia se eu gravava ou não, tava na dúvida. Porque eles lançaram só esses vídeos pro Instagram, então, né, tem que esperar o clipe. Mas acho que o clipe vai ser meio que essa coreografia, mas com certeza, acredito que no ao vivo talvez mude, né? Porque vai, quando eles puderem se encontrar, né, fazer coreografias novas, juntos, né? Acho que deve mudar. Mas já vocês pediram muito? Tá aqui, se mudar, depois a gente faz outro, né? E é isso aí, então, vamos lá. Lembrando que o vídeo está espelhado, essa é a minha direita, essa é a minha esquerda, tá? Começa com a direita. Braço cruzado, braço aberto, cabeça. Daí com a perna você vai dar um pulinho, e nesse pulinho a perna esquerda vai vir pra trás, tá? Pulou e vai dar uma leve abaixada com a perna direita. Tum, tá? Então vem, cruza, abre, saltou. Aí pro outro lado, cruza, abre, baixou, tá? Igualzinho. Então, pra direita, cruza, abre, cabeça. Esquerda, cruza, abre, cabeça. Aí, ó, vai vir pra direita, esquerda. Aí vai vir pra frente, ó, com a perna esquerda, eu tô indo, tá? Vai fazer uma minhoca, tum, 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 voltou. Tá? Então, ó, minhoca, minhoca, parou. Vem pra trás, tam, tá? Então, do começo. Cruza, abre, saltou. Esquerda, cruza, abre, saltou. Direita, esquerda, direita, esquerda. Vem pra frente, vem pra trás. Pam. Agora, o ombrinho, tá? Ombrinho pra frente, ombrinho pra trás. Cruza a mão. Então, do começo. Cruza, abre, saltou. Esquerda, cruza. Abre, saltou. Pra frente, direita, esquerda. Cobrinha. Pra trás. Parou. Ombrinho, ombrinho. Cruzou. Aí vem pra direita, um passarinho voando. Agora pra esquerda. Ok? Dois passarinhos voam. Aí daqui, ó, vai vir pra, vai descer o braço e vai rebolar. Vamos juntar. Direita, cruza, abre, saltou. Esquerda, cruza, abre, saltou. Pra frente, direita, esquerda, pra frente. Cobrinha, voltou, parou. Ombrinho pra frente, ombrinho pra trás. Cruzou. Passarinho, passarinho. Rebola. Aí vai dar um salto, tá? Tum, tum, tum. Que daí pode ser, é livre, tá? Alguns trocam de mão, alguns soltam só com uma, tá? Saltou. Aí vai vir pra frente, também meio que livre, tá? Vem pra frente, dá um tranco e volta. Alguns fazem com o ombro, pode fazer com a mão, tá? Acho que a Sabina faz com o corpo, faz tan e volta, tá? Só tem que dar um tchum pra frente. Então vamos juntar tudo. Devagarzinho, vai, direita. Cruza, abre, pulou. Esquerda, cruza, abre, pulou. Pra frente, direita, esquerda, pra trás. Pra frente, vem, pra trás, pam. Ombrinho pra frente, ombrinho pra trás, cruzou. Passarinho, passarinho. Rebola. Pula. Vem pra frente, pum, e volta. É isso. Vamos na música em câmera lenta. Let's get started. Uno, dois, três. A let's get it started. Uno, dos, tres. I know you.